Isso que é foda, mano. Tem que ensinar em todos, cara. Caramba, velho. Quanta gente, velho. Eita porra! Eita! Eita porra, é criança correndo. É velho gritando, é gente entrando no mato. Vai! Cara, ó, nessa daí, sem maldade, sem maldade. Dava... Que isso? Dava tranquilamente pra pegar essa moto e enfiar aqui no matagal rapidamente, não dava? Rapidamente, velho, rapidamente. Você tá aqui, ó. Porra, nessa daqui, com certeza. Dá pra... Porra, tu vai pegar um cortezinho ali, vai tomar uma picada. Dava, velho, rapidamente, velho, rapidamente. Ó. Vai. É o que é aquilo preto ali? Ó. É do quê? É o que caiu? Pegou a jaqueta. Vai, vai, vai. O pessoal gosta, né, velho? O pessoal gosta, velho. Olha lá. Tu ia ficar ali, é, com a cara de besta, né? Olha o povo tudo indo pro mato. Olha lá. Olha, o pessoal gosta, velho. Pop 100 na estrada, né, velho? Pop 100 na estrada, cara. O que que rola nesses encontros aí? Que vai a rapaziada no meio do mato ali, de Pop 100, fica ali, porra, velho. Esses matos tá cheio de muriçoca, tá cheio de... Rola, deve rolar, rola droga, cara. Que porra. Tu fica no meio do acostamento ali, puta solzão, no meio do mato. Porra, tá de... Deve ser... Porra, cara. Aí, aqui, ó, aqui, eita, ó lá, ó lá, aí, ó, aí é São Paulo, aqui, ó, aqui vai pra Castelo Branco, aqui vai pra Marginal, né, continua aqui a Marginal Pinheiros, a junção com a Tietê, aqui, ó, a barca, aqui o bagulho é diferente, você viu, né, você vai tentar dar pinote? Você não vai, cara, ó, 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 ó. Ó, ó lá, ó lá, ó. Tá armado? Não. Que porra é essa na placa? Oi? Que porra é essa? Pode abrir? É assalto, é medo de assalto. Mas você cobre a placa? Hã? Você cobre a placa? Tentaram me roubar já, aí eu tive que fugir. Vocês três? Hã? Vocês três? É, meu amigo é policial que tá junto. Mano, esse cara aqui, ele falou várias coisas. O que que ele tá falando, cara? O que que ele tá falando? O que que ele falou? Ele falou nada, medo de polícia, tentaram me roubar, deu carteirada, encobriu a placa da moto, falou que o policial que tá no carro é amigo dele. Ele tá ali, ó. Ele é da onde? Não sei. É sua moto? É minha. É. Tem uma empresa de guincho. Tem uma empresa de guincho. Então já liga pra lá, fera. Já liga pra lá. Tem empresa de guincho, né? Eu tava arrumando a mão. Isso é crime? Não. Sabia? Não, que é crime? Isso aqui é errado. É crime, né? Crime de trânsito. É. Ó, o policial, não, policial, sabe o que é crime? Crime de trânsito, calma. Semana passada roubaram a moto na sala. Desse jeito, fazia um radar e foi parar. E aí, galera, tudo bom? Eu não mais entendi um nada, Brasil, cara. Aí. Eu não entendi nada, cara. Dando segmento, não. Olha lá. Dando segmento aí na motinho. Vamos aí, sair. Aí é raiz, vamos ó. Causar. Vamos sair, vamos causar. Vamos causar, o Brasil ganhou.
Brasil ganhou, ó. Brasil ganhou, ó. Opa! Pera aí, vou encostar onde não tem muito perigo. Muito perigo, né, cara? Vou encostando aqui. Muito perigo. Vamos enquadrar. Tarde. Porra, cara. Bom. Então, polícia, a gente tá fazendo uma gravação aqui, pô, pro YouTube, né? Tudo bem com o senhor? A gente tá fazendo uma gravação pro YouTube. Olha a aqui, motinha do cara. E a mini moto aí tá preparada pra Copa, né? Aí o Brasil ganhou hoje, graças a Deus, conseguimos marcar dois golzinhos no final do jogo aí. Dá uma habilitação, um RG seu também. Mano, como é que você vai fazer alguma coisa, cara? Não, não tem. Eu tenho até a nota fiscal do motor, mas eu não ando com ela. Isso aí não tá emplacado. O quadro é fabricação própria. Cara, aqui é fabricação própria, né, velho? Porra, aqui, velho, o cara é um engenheiro. Um EU engenheiro, né? Cara, isso não é nem moto, cara. Sem maldade, cara. Isso aqui, porra, se eu fosse policial, eu tirava um selfie com o bagulho, né, velho? Porra, EU engenheiro. Isso aqui é um cortador de grama que o cara botou numa moto. Não sei. O cara montou o quadro. Parece quadro de bicicleta. Pegou o banco, mano. Tá? O quadro foi eu que fiz mesmo. Ó lá. A roda de CG aí eu comprei na autorizada lá. Tentando fazer tudo dentro dos conformes, né? Porra! Não, mas, senhor, peraí. Vamos lá. Eu só tô fazendo uma brincadeira, cara. É só uma palhaçadinha, né, velho? Porra, cara, ele tava indo bem, velho. Ele tava indo bem, cara. Ele fudiu o argumento. Ele pensou, cara, ele usou o pior argumento possível, velho. Não é? Tipo, ele podia falar, porra, precisa disso mesmo? Porra, sério, ó, não sabe? Tipo, ele podia tentar aqui persuadir de vários jeitos, cara. De vários jeitos, velho. Porra, velho. Ó. Eu levo embora, assim, eu não ando mais. Olá. Eu levo embora, eu não ando mais. Mas, pô, você vai me autuar. Eu vou trabalhar agora, eu trabalho, faço tudo certinho, tudo dentro da lei, cara. Aí é mancada, eu não sei, olha lá, é duro, cara, é duro. Mas e bicicleta motorizada? É uma bicicleta motorizada, né? Eu não tenho dinheiro, me entenda, por favor, cara. É. Não, mas como que eu vou tirar isso aí? Porra, cara, ó. Não. Mas como que eu vou retirar? Eu tenho nota, eu comprei tudo dentro da lei, senhor. Por favor, cara. Você nunca me pegou na rua em nenhum lugar, você não sabe? Porra, não tem um porquê, cara. Não, mas, pô, ajuda eu, por favor. Não, eu não tenho. Eu encontro meu parceiro de serviço pra ajudar você. Olá. Porra, o outro ele não queria, hein, velho. O outro ele não queria. O outro é o policial bonzinho, cara. Mano. Eu não sei, aqui advogados, entendedores, policiais, juízes de vara, tipo, porra, mano, tá errado ou tá certo? Tipo, quer dizer, tá, tipo, tem que aprender ou o cara tá tranquilo, velho? É a lei mesmo? Tá certo? Não, que tranca ele, cara. Que tranca ele. Porra, mano. É uma bicicleta motorizada, cara. Imagina se fosse Liminha aqui, velho. Porra, o Brasil meteu 2-0, cara. Eu acho que ele tava numa via que ele não podia estar, né, velho? Se ele tivesse ali no bairro, no meio de umas ruas, essa via aqui, ela é muito, cara, ele sonhou demais, né? Ele sonhou demais, velho. Ele sonhou demais. Meu Deus, velho. Cara. Ó. Não, mas olha isso aí. Dá uma olhada. Quantos anos tem esse... olha o cara. Não, mas olha isso aí.
aí. Dá uma olhada. Quantos anos tem esse moleque? Galera, olha o minimoto. F minimoto. Tá sendo inchada, rapaz. Cara, porra, aí chamaram puta guincho, cara. O que vocês acham disso? Podia ter chamado um carro pra levar a moto. Andar de bicicleta na cinquentinha, pode. A minimoto, não. Aí fudeu, hein. Olha, 200 por hora, velho. 200 por hora. 200 por hora, ó. Eita. Nossa. Nossa, cara. Oi, ficou diferente, né? Boa noite, meu amigo. Vamos lá pro senhor, por gentileza. Já chama, camarada. Boa noite, senhor. Felipe. Senhor Felipe, o senhor? É. Senhor Guilherme, os senhores dois estão registrados. O senhor entrou ao lado lá com os senhores. Não. O senhor está vindo de onde? Da Índia. A abordagem era diferente, né? Os senhores serão revistados. É o Crins, né, velho? Você vê, a abordagem lá é diferente, né? Os senhores serão revistados. Casa, sem esse Guiméia. Guiméia, o senhor conhece. Você para pra mim aqui, pra saber como é que é. Os dois. Rapaziada, não tirou nem a chave da moto, hein? É, esse tipo de moto nós vamos dar pra andar devagar. Senhores! Fala. Oi. Por gentileza, boa viagem. Obrigado, bom trabalho, irmão. Bom trabalho, fica com Deus. Aí, ó. Tranquilidade, velho. Tranquilidade. Não sei, fez o vídeo. Puta, era ali que eu tinha que estar, mano. Você vai? Não vai. Vai, não vai. Vai, ele foi. Ele vai, ele foi. Olha lá. Vai, sai. Sai da moto. Calma, irmão. Cara, vai ali, ó. Vai lá do lado, vai, Deus. Na onde? Fala, calçada. Deu ruim, rapaziada. Os senhores serão revistados. Os senhores serão revistados, velho. Olha lá. Os senhores serão revistados. Já tá descendo, né? Já tá descendo, cara. Que é isso? É Aricanduva aí, né? São Paulo? É Aricanduva, não é? Põe aí. Vida Aricanduva, né? Pega lá, se tiver capacete aí. Ó. Aí, velho. Valeu, bom trampo aí, mano. Rapaziada do Tática aí, trabalho sensacional. Bordar a gente na educação aí. E é isso. Eu falo, não tem pra que correr, rapaziada. Aí, tamo ó. Certo, errado, pode troca ideia, mano. Aí, ó, humilde, é o que eu falo também, velho. Aí, ó. A XR aí na frente. Segurança presente. Presente, olha lá. É, olha lá. É hoje. É hoje. Então toma, enquadro. Enquadro, papai. Valeu, irmão. Colega, valeu? Colega? É. Ô, mas fala. Tá ruim falar que você não aqui, você. Hã? Tá ruim falar que você não aqui, mano. Não. Isso é um caralho, mano. Isso é um caralho. Não. A gente tá vindo com ele porque ela tá de ladrão. Caralho, olha o calor, ó. Olha o calor. Aí vai ser atrasado. É, irmão, valeu.
cara, esse 100, né? É aquele rolê que eu falo pra vocês, cara. Não tá legal, velho. Não tá legal essa farda, cara. Essa farda aí não é, velho. Sério mesmo, velho. Tá parecendo mais castigo do que... Não é? Não tá legal, cara. Alô? Alô, responsáveis pela parte aí de fardamento, cara. Não tá legal, velho. Não é? Porra, velho. Isso é no Rio de Janeiro, né? Isso aí é no Rio de Janeiro, velho. A gente já tinha visto esse uniforme que eu perguntei de onde é. Porra, segurança presente. Tipo, porra, velho. Eu não sei explicar. Ó, isso daqui, sabe o que me pareceu a ideia? Ó, eu vou tentar dar um predict. Mas é algum político do Rio de Janeiro que foi para algum rolê da Europa... Tipo aquelas... Isso daqui tá com cara daquelas cidades europeias, tipo, que é sossegada, tá ligado, velho? Que é um rolê bem sossegadinho, que só tem idoso, e os idosos precisam até identificar a cor, identificar um rolê e tal. Tipo, muito moderno, pra um lugar tranquilo, e falou, nossa, isso aqui é a cara de Bruxelas, não é um negócio assim? Aí olha, pá, porque, tipo, o policial nem precisa parecer mal, tá ligado, velho? O policial, ele nem faz, né? Não parece um rolê meio Mônaco? Tu tá ali... Pá, centro ali, tipo um bairro da hora de Mônaco. Aí, nossa, olha o policial, que rolê da hora, tá ligado? Tipo o Conor, né? Não parece o Conor? Aí, de repente, tu pega isso e bota no Rio de Janeiro, cara. Mano, o Rio de Janeiro não é um lugar legal pro Conor, velho. Não é um lugar legal pro Conor, velho. Né? Porra, se fosse em Malta, lembra Malta? Malta, muito bem lembrado, tipo Malta. Eu ia olhar e falar assim, porra, mano, firmeza. Porra, uma cidade que o policial nem precisa parecer policial, tá ligado? Você tá aqui suave. Agora, o Rio de Janeiro, velho. Não, pô, faz sentido isso que eu tô falando, velho? Isso está funcionando e está trazendo mais segurança. Então, beleza. Mas aí é o rolê que eu estou falando, velho. Eu não tô questionando o trampo dos caras. Eu estou falando tipo esquadrão da moda. Tipo esquadrão da moda, velho. Tipo esquadrão da moda. Né? Tipo, porra, mano. Tem que botar um pouco mais de pressão, velho. Tem que botar um pouquinho mais de pressão, velho. Né? Tem que botar um pouquinho mais de pressão. É que agora a gente também tá no rolê, né? Tem gente que ainda acredita que não tá saindo tanto de casa. Como nós aqui, por exemplo. Sabadão nós tá aqui em casa. Ontem nós estava em casa. Antes de ontem nós tá em casa. Com o passar do tempo, o pessoal vai tomar a segunda dose e vai começar a sair mais. Mano, a chapa vai esquentar pro corner aqui, cara. Achar quando o pessoal... Já deve estar um pessoal mais, velho, mais. Tem gente que não tá saindo e vai ter gente que vai sair mais, né? Pô, já faz 2 anos que o pessoal tá de boa. Quando todo mundo resolver sair, vai ficar tenso aqui, cara. Isso aqui já tem há muitos anos? Ah, então, eu não sei, velho. Mas com essa roupa eu nunca tinha visto, velho. Com essa roupa... Ai, quadro, papai, quadrozinho. Caralho, hein, Jess? Falou que com a placa tampada, tá cheio de oficial aqui rodando, tá tendo muito ganso roubando aqui, entendeu? Se pegar, vai. É, mano. Mas é foda também, ficar parado também no sinal pra tomar espetada é foda, né? Mas... Tá vendo aí, ó, no esculachar o trabalho dos caras. Esses caras, ele é tipo um bedel, cara. Não é bedel de escola? Que ele tá avisando, o bedel é o seu amigo, que ele vai falar, cara, eu vou fingir que eu não tô vendo, mas a diretora tá aí, e a diretora tá aí. E se a diretora ver você fazendo essa merda aí com seu amigo no banheiro, vocês dois estão fodidos, mas eu tô aqui, né? E aí você não vai esculachar o trampo do bedel, mas se a diretora pegar, você tá fodido, cara. Então, é o que eu falei, velho. É o que eu falei. Vamos tirar lá, olha lá. É, vamos tirar.
Olha lá. Tem que respeitar também, né? Olha lá. Respeitar o bedel, velho. É puro, velho. Ixi, tá molhado. Joga no mato. Tá, ó. Tá molhado, ó. Ó. Mano, logo caiu, mano. Cara, a moto é o veículo oficial da mula do chat, cara. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha lá, olha lá. Cara, e esse cara, ele nem deve estar com nada errado. Ele deve estar com a carteira em dia, a habilitação, o documento. Ele só fica com medo, tá ligado, cara? Ele só fica com medo, velho. Tipo... Ó, sem retrovisor, né? Olha lá. Por que tira o retrovisor, cara? Fudeu, rapaziada, fuga! Ah, pô! Nossa, cara! Nossa, mano. Eita. Nossa, cara. Nossa, cara. Olha a merda, cara. Olha. Morreu, família. Eita porra, família. Velho. Olha a situação, cara. Olha isso. Morreu, rapaziada. Caralho. E ele vai mais... Arthur! Daqui a pouco o Arthur morreu por uma onça, tá ligado, velho? E ele lá, velho. Porra, cara, sem maldade, vocês é muito burro, cara. Vocês é muito burro, cara. Daqui a pouco o Arthur morreu por um guepardo. E ele tá lá, cara. Porra, velho. Você é muito burro, bicho. Arthur! Olha lá, ele vai, ó. E ele vai. Ô, bicho. Eita, porra. Vai mais, pô. Vai mais. Mano. Eu não gosto de assistir filme de terror. Porque nessas situações é um filme de terror, eu penso, quem é o animal que vai continuar entrando num rolê todo errado? Tá aí o Arthur. Mano, toda vez que eu assisto um filme de terror, eu penso assim, velho, por que que esses caras não param? Porra, tu tá aí na frente do cemitério, tu tá escutando vozes. Porra, cara, por que que tu vai entrar lá dentro? Quem que é a besta que entra? O Arthur, cara. O Arthur acabou de entrar, velho. Olha lá. Mano. Cadê esses homens? Dá pra sair aí? Que bom, Arthur? Cara. Bom que tá de máscara, né, velho? Bom que tá de máscara, cara. O bom é que os caras tá de máscara, velho. É inacreditável, né, velho? É inacreditável, cara. É inacreditável, velho. Estão caçando o Arthur até hoje. Cadê o... Porra, não tem... Não tem o... Não tem o... A gente já tá zerando todos, velho.